Boa noite, graça e paz, nosso Senhor Jesus, amém? Que bom que a gente está aqui nesse tempo tão gostoso, né? Curto da fogueira, né? Graças a Deus. Eu quero te convidar nesse momento, curvar sua cabeça, se colocar em oração. Nós estamos aqui para celebrar, para nos alegrar, mas estamos aqui também, mais do que tudo isso, para cultuar ao nosso Deus, que é digno de toda a honra e toda a glória, como nós cantamos aqui. Pai, nós queremos colocar, Deus, o nosso coração diante do Senhor. Nós oramos, Pai, para que esse momento seja um momento da Tua visitação entre nós. Que o Senhor traga, Pai, a nossa memória, ao nosso coração, como o Senhor tem sido bom nas nossas vidas, como o Senhor tem conduzido, Pai, nossas histórias, como o Senhor tem, Pai, enxugado muitas vezes as nossas lágrimas, Pai. Como o Senhor tem conduzido os nossos passos, a nossa vida no centro do Teu querer, Pai. Quantas coisas o Senhor já nos livrou, quantas coisas o Senhor já nos abençoou, Pai. E nessa hora nós queremos mais do que um momento aqui de nossa alegria, de nossa satisfação, Pai. Queremos render a Ti as nossas vidas, Pai. Queremos louvar o Senhor de todo o coração, com tudo que nós somos, Pai. Queremos que a Tua palavra aqui nesse lugar hoje, Deus, faça morada em nós. Que a Tua palavra possa transformar vidas aqui nesse lugar, Pai. Que quando nós olharmos aqui uns para os outros, Pai, que quando orarmos ao Senhor, cantarmos, a Tua presença nos envolva. O Teu Espírito, Pai, enche o nosso coração. Que o Senhor possa fazer milagres aqui nesse lugar, Deus, por meio de tudo que vai acontecer. Nós queremos ser visitados pelo Senhor. Nós queremos ser envolvidos pela Tua glória, Senhor. Pela Tua presença nesse lugar. Quantos de nós aqui, Pai, há muito tempo não experimentam o fogo da Tua presença. Não experimentam o toque do Senhor, Pai. Um toque que cura, que restaura, que transforma. É isso que nós desejamos, Pai. É isso que nós queremos. Vem sobre nós, Pai, nos envolva. Fala com a gente aqui nesse lugar. E que a nossa vida, Pai, seja um altar do Senhor. Para que a Tua glória queime em nós, Pai, nos nossos corações. Esse é o nosso desejo. Oramos em nome de Jesus. Amém. Amém, queridos. Boa noite, pessoal. Tá frio aí? Eu acho que já tiveram cultos mais gelados, né? Mas vamos colocar de pé, vamos louvar o nosso Deus, vamos esquentar. Se você ainda não viu o seu irmão, cumprimente ele, pega na mão dele. E vamos louvar nosso Senhor com as palmas. Não deixe
Deus, nós nos rendemos diante da Tua presença, Deus. Nós nos rendemos porque nós sabemos que nós precisamos do Senhor, Deus. Só o Senhor é Deus. Nós te agradecemos por esse momento, te agradecemos, Deus, por cada vida que está aqui. Te agradecemos pela oportunidade de podermos te louvar, podermos bendizer o Teu nome, Deus. Nós te adoramos, nós te agradecemos. Nós te agradecemos pelo Teu Filho naquela cruz, Deus. Por causa do Teu sacrifício nós estamos aqui. Nós podemos louvar, nós podemos bendizer o Teu santo nome, Deus. Louvado e engrandecido seja o Senhor. Em nome de Jesus. Ó Pai, aqui nessa noite para te adorar, Pai. Nós somos, ó Deus, o Teu reino, ó Pai, que é eterno aqui nessa terra, ó Deus, e nós queremos, ó Deus, representá-lo aqui, Pai. A justiça, a bondade, ó Deus, a Tua fidelidade, ó Deus, que as nossas vidas, ó Deus, possam representar aquilo que o Teu reino representa, Jesus. Em nome do Teu Filho amado Jesus, ó Pai, essa é a minha oração.
Abençoe, Pai, o momento da palavra que vamos ter agora. Em nome do teu filho amado Jesus, que eu oro e agradeço. Amém, Deus. Pode sentar. Boa noite, pessoal. Ih, mas que boa noite mais xoxa, hein? Tá frio aí, né? Boa noite. Aí, maravilha, acorda aí. Hoje era para o pastor Guilherme, né? O auxiliar da capelania lá do Samaritano, tá trazendo a palavra. A avó dele faleceu. E aí o pessoal falou, vai você mesmo, né? Então, estamos a gente aqui. Esse encontro, ele é um encontro assim que já é uma marca da nossa igreja. Nós já há alguns anos já fazemos esse culto. E enquanto estava cantando louvor aqui, com a luz apagada, a gente enxerga melhor a criação de Deus, a beleza de Deus. Eu estava olhando aqui para o céu, para a lua, as estrelas, né? Apesar delas estarem meio apagadinhas, mas a gente via alguma. Como é bom a gente contemplar a beleza do Senhor nesse momento de louvor e de adoração. A gente enxerga Deus através da criação também. E nesse encontro tem muita coisa boa. E uma delas é, qual é? Opa, escutei aqui. Quem foi? Foi o Walter, né? Falou comida. É um momento que a gente tem aí depois, né, desse momento de culto, algumas coisas muito gostosas aí para comer. Qual é o seu prato preferido aí? Hã? Fala alto aí, que eu não estou longe aqui de vocês. O quê? Hoje não vai ter, Marquinhos, frango caipira. A gente já tentou ganhar ele no almoço aqui, nem no almoço deu certo, viu? Mas o que tem aí? O que você gosta de comer aqui no nosso encontro? Canjica? Maravilha. O que mais? Hã? Caldo? Hoje tem uma tal de chica doida aí, hein? Muito boa. Bolo de fubá, bolo de milho. Pamonha de liquidificador. Dona Clotilde trouxe aí, Dona Clotilde? Maravilha, muito bom, né? Então, tem muita coisa boa. E hoje, oi? Chocolate quente, maravilha. Se perguntar para o Vinícius, ele vai falar churrasco, né? Mas vamos falar de comida mesmo. Eu quero trazer um texto aqui para você hoje, para nós refletirmos. Você que está com a sua Bíblia aí, no papel, celular, né? Abra, liga. Gênesis 25, o verso de número 34. É um texto que eu gosto de meditar. E sempre que eu tenho uma oportunidade, eu trago uma reflexão nesse texto de Gênesis, capítulo 25. Eu vou ler só o verso de número 34. Esse texto, ele se refere à história de dois irmãos, Jacó e Esaú. Esaú era o filho mais velho e naquela época o filho mais velho ele tinha alguns privilégios, ele tinha algumas vantagens. Não é como a nossa cultura hoje, que o filho mais velho, o filho mais novo tem os direitos iguais. Não, naquela época o filho mais velho tinha mais direitos que os outros filhos. E um deles era o direito de primogenitura, né, que ele tinha a maior parte da herança do seu pai, dos seus pais, e ele tinha também o dever depois de ser o líder da família. Então ele liderava. Na morte do pai, ele passava a ser o chefe da família. E aí ele tinha a maior posse dos bens, da herança e tudo mais, e muitas outras coisas que eu não vou detalhar aqui agora, mas é sobre isso que vai falar o texto. E aí diz o verso de número 34 o seguinte: então Jacó serviu a Esaú pão com ensopado de lentilhas. Ele comeu e bebeu, levantou-se e foi assim. Esaú desprezou o seu direito de filho mais velho, o seu direito de primogenitura, por um prato
de lentilhas. Ele estava caçando, ele chegou cansado em casa, e o seu irmão Jacó havia preparado um ensopado, e lentilha não era aquele prato gostoso que nós temos aqui hoje, né? Não era nenhum frango caipira, não era nenhum caldo, nenhuma chica doida, nenhuma canjica, não era nada disso. Era um prato simples, um prato até nem era muito chamativo. Não é como essa lentilha que nós temos aqui, é uma lentilha, dessa época ela era uma lentilha meio avermelhada, era um prato de sopa meio avermelhado, e ele aproveita dessa fome do seu irmão que chegou ali faminto, cansado de um dia de caça, e ele fala: olha, tem um prato de lentilha, tem uns pedaços de pães ali e tal, tá, me dá um pouco aí para comer. E aí Jacó fala: eu te dou, mas nós vamos fazer uma troca então. Você me dá o seu direito de filho mais velho, e eu te dou um prato de lentilhas. Esaú falou: olha, tudo bem, estou prestes a morrer mesmo, de fome. Eu imagino que ele devia ser gordinho igual eu, né? Porque faminto, estava faminto. E aí ele falou: olha, me dá esse prato de lentilha e eu te dou o direito de primogenitura. Mas sabe o que me chama a atenção nesse versículo? Esse versículo diz que Esaú desprezou, ele desprezou o seu direito de filho mais velho. É isso que me chama a atenção nesse texto. O desprezo, ele não fez caso, ele deu de mão beijada. E aí eu fico pensando muitas vezes, na nossa vida, no nosso dia a dia, com as nossas coisas, com a nossa família e com tudo mais. Quantas vezes nós desprezamos as bênçãos que Deus tem dado para nós? Deixa eu fazer você pensar aí um pouquinho, tá bom? Aí, faça uma lista. Se você estiver com a sua esposa e com o seu marido, ou com o seu namorado, com a sua família, conversa aí entre vocês, eu vou dar uns minutinhos. Eu quero uma lista de pelo menos 5, de 3 a 5 coisas, que são consideradas as mais importantes para você. Conversa aí com a tua esposa, com a tua família. Quem não tiver com a família, tiver com um amigo aí perto, irmão, irmã, conversa aí. Faz uma listinha rapidinho, vou dar alguns minutinhos para vocês fazerem. As 5 coisas mais importantes para você. Pode conversar aí. Agora é o momento de conversar, hein? Estou vendo que tem gente que não está conversando não, hein? Vou perguntar, viu? Vou perguntar para quem não estiver conversando, vou perguntar, hein? Ok? Deu para fazer aí? O que eu escutei? Escutei minha moto. Agora eu vou entrevistar alguns aqui, hein? Vou entrevistar alguns. Vou escolher, hein? Vamos aqui no pastor Joel e na Carla. Vamos aí. 2, 3 coisas, vai. Não precisa ser assim o mais importante, não nessa ordem. 2 ou 3 coisas, vai, pastor. Para nós aqui o mais importante são os valores
não materiais, né? Por exemplo, para mim é Deus em primeiro lugar, não tenho a menor dúvida quanto a isso. A minha esposa, meu filho, né? E a igreja. Essas coisas são as coisas mais importantes para nós. Ok, obrigado, pastor. Deixa eu ver outro aqui. Que eu escutei moto. Alguém? Vou te dar uma chance, viu, Caleb? Vou pular, hein? Vamos aqui. Dona Regina, responde para nós aí. Eu vi que você estava empolgada aí, né? As coisas mais, assim, que são importantes para vocês. Família e a igreja. Então tá, família. Ô Léo, você também estava empenhado aí, né? Eu vi. Pula. Fala. Para mim é Deus, família, só, tá bom. Mamãe Enéas. Eu vou seguir o pastor Joel, né? Comunhão com Deus, família, né? O trabalho é muito importante, né? Porque é igreja, né? É isso. Ok. Ó, ele incluiu o trabalho, né? Legal, profissão, trabalho. Hã? Quer falar, Jaqueline? Não? Quer falar, Dieguinho? Quer falar, Laila? Quer falar, Juninho? Você fala no Instagram, rapaz. A mulher que fala. A Verônica. No Instagram ele se revela, né? Quer falar aí? Eu não quero, não. Fala. Nem foi uma heresia. Peraí, repete a pergunta. As coisas mais importantes para você. Eu tinha entendido que você tinha perguntado qual eram as coisas mais importantes que a gente gostava de fazer em família. Eu tinha entendido isso, mas não é isso? Não. Então tá. Primeiro lugar, comunhão com Deus. O pastor Joel resumiu, né? Comunhão com Deus, família e a igreja, o Miguel falou. E falou Ebenezer. Traidor. Você vai ver. Amigos, muito bom. Não, nem vai falar. Você sabe que, assim, na minha cabeça também eu já tinha uma lista preparada, quando eu estava aqui preparando esse momento de reflexão, algumas coisas que são prioridades para nós, e eu imaginava que vocês iam responder. A maioria ia responder basicamente isso, né? A sua comunhão com Deus, o seu trabalho, a sua família, não necessariamente nesta ordem, tá? De mais importante. Não está na ordem aí. E a comunhão. Quando a gente fala igreja, o pastor Joemar aqui falou amigos, né? Eu acho que quando a gente fala igreja, a gente está falando também amigos, né? A gente está incluindo os amigos aqui, os irmãos da igreja. E sabe o que acontece muitas vezes na nossa vida? O que acontece é que nós muitas vezes desprezamos essas coisas. A gente acaba pegando esse modelo do Esaú e a gente acaba trocando essas coisas importantes por pratos de lentilhas na nossa vida. Por exemplo, a nossa família. Talvez você possa pensar, né? Não, a comunhão com Deus vem primeiro e depois vem a família. Eu não estou querendo pôr aqui da ordem mais importante, eu estou tentando falar isso desde o começo. Mas a nossa família, ela é muito importante para nós. E muitas vezes a gente não valoriza isso. Muitas vezes a gente não valoriza esse tempo que nós temos de estar juntos em família. E às vezes a gente troca por pratos de lentilhas. O que seriam pratos de lentilhas para nós? Num sentido figurado. A gente troca isso por tantas outras coisas bobas desse mundo e não valoriza a família. A gente não tem tempo com os nossos filhos, a gente não tem tempo com a marido e mulher aí de ter um tempo a sós como marido e mulher. E o tempo vai passando e a gente vai perdendo o time, a gente vai perdendo aí essa linha. Foi falado aqui, quase todo mundo falou, né? Deus, família, igreja.
E é outra coisa que muitas vezes a gente despreza. A gente despreza porque eu estou alimentando o meu eu quando eu estou indo numa igreja. Não é isso. E às vezes eu sinto que muitas pessoas na caminhada cristã, ela se esfria com a igreja. E a gente vai trocando por pequenos pratos de lentilhas todos os dias. A gente vai esfriando a nossa fé, esfriando a comunhão, esfriando a amizade uns com os outros. A gente vai se afastando das pessoas, até chegar a um ponto que a gente diz, olha, não quero mais. Na realidade, em todas essas áreas, são oferecidos pratos de lentilhas para nós. As armadilhas do diabo, as armadilhas do inimigo, elas são das mais variadas e das mais criativas. E muitas vezes nós comemos. Eu queria trazer aqui nessa noite, para esse momento de igreja, de momento de comunhão, momento de confraternização, a gente repensar as coisas que são valiosas para nós. Agora você colocou aí, mesmo que você não falou, né? Eu não entrevistei todo mundo aqui, mas eu creio que basicamente é isso. Primeiro então, como que está a sua comunhão com Deus? Nós temos trocado a nossa comunhão com Deus, o estar na presença de Deus por outras coisas? Aí você já vai percebendo que são os pratos de lentilhas que entram na nossa vida. A gente tem trocado esse momento de oração, momento de reflexão, momento de estar ouvindo a palavra de Deus, momento de estar dentro da igreja também, louvando a Deus. Como que está a sua vida com Deus? E quais são os pratos de lentilha que tem te tirado da presença de Deus? Quais são eles? Cansaço, uma programação, uma diversão, por aí vai. Família é um teu bem precioso. Como que está a sua família nesse momento? Como que está a sua vida aí, casal, marido, mulher? Como que está a sua vida? Vocês têm aceitado pratos de lentilhas? Tem alguma coisa que está tentando destruir o teu casamento? Tem alguma coisa que está tentando destruir o seu relacionamento? Família, como está aí você, marido, mulher, com os filhos e filhos com os pais? Como que está a amizade entre irmãos? Como que está dentro da sua casa? Às vezes tem tido briga, às vezes tem tido discussões, desentendimentos. Como que está a sua família? E quais são os pratos de lentilha que você precisa rejeitar? O que tem atrapalhado a sua vida? E por último, igreja. Como que está a sua vida com a igreja? Você percebe que a gente faz essa diferenciação, né? A gente faz essa diferenciação de minha vida com Deus e minha vida com a igreja. Eu ouço muitas pessoas dizendo isso, né? Eu estou afastado da igreja, mas eu não perdi o meu relacionamento com Deus. Alguns teólogos dizem que isso é uma grande farsa do século. É a maior mentira do diabo. Porque uma pessoa que se afasta da igreja, ela esfria na fé e ela se afasta de Deus. E a minha pergunta é: como que está a sua vida com a igreja? Quais são os pratos de lentilha que tem te tirado do meio da igreja, de participar, de estar juntos? E eu quero terminar essa reflexão dizendo para você o seguinte: a grande questão não é o que está sendo oferecido para nós para destruir alguma área dessa. A grande questão é o quanto eu valorizo cada área da minha vida. A grande questão é o quanto eu valorizo a minha família. A grande questão é o quanto eu valorizo a minha esposa. É o quanto eu valorizo momentos como esse de comunhão, momentos como esse de adoração. Porque o que aconteceu com Esaú não é o prato de lentilhas que foi oferecido, não foi isso. Foi o desprezo. O desprezo que ele teve com a bênção que ele tinha de Deus.
E o nosso problema é o mesmo. O problema não são os pratos, as armadilhas do diabo que vêm para destruir a nossa vida. O problema está no desprezo em cada área dessas da nossa vida. Se você não valorizar a sua família, o seu casamento, a tua igreja, a tua vida com Deus, aí sim, você vai tomar esse prato de sopa que vai trazer uma grande destruição. A vida desses irmãos se tornou um caos. Um queria matar o outro, Esaú queria matar Jacó. A história depois vai terminar lá na frente, com pedido de desculpas e com reconciliação. Mas essa história poderia ter sido mudada aqui, se ele não tivesse desprezado e se ele tivesse valorizado as bênçãos de Deus. Então o que acontece com a gente é isso. O problema não está nos pratos que são oferecidos. O problema está em não valorizar aquilo que Deus já me deu como bênção. Eu quero convidar você para fazer uma oração. Tem alguma área dessa aí que você está precisando de oração? Feche seus olhos. Quero convidar o pastor Joemar para fazer essa oração por nós. Vem cá, pastor. Vamos orar, irmãos. Senhor, somos gratos por essa hora e somos gratos pela exortação que o Senhor nos dá nessa noite. Pai, cuida de nós e atrai o nosso coração para o Senhor. Nos chama para mais perto do Senhor, porque nós sabemos que em comunhão com o Senhor, na presença do Senhor, o Senhor vai nos ajudar a fazer as melhores escolhas das outras prioridades. O Senhor vai nos ajudar a saber que família vem logo em seguida. Vai nos ajudar a entender que a igreja também está nesse pacote. Os amigos. Que o Senhor nos ajude, Pai, a ficarmos perto do Senhor. E acolhidos pelo Senhor, o nosso coração se aqueça pela Tua palavra, pelo Evangelho, se aqueça pelos irmãos, pela igreja, pela família, pelo casamento, pelos filhos. Aqueça também, ó Pai, para a salvação dos amigos. E quem sabe, ó Pai, também aqueça em relação à nossa pátria, ao nosso povo. Deus, derrama a Tua graça sobre nós. Que nós sejamos, ó Pai, instrumentos do Senhor. Que o Senhor nos atraia para mais perto do Senhor. E que o Senhor nos use para a Tua glória. Muito obrigado por essa palavra. Não nos deixe trocar a Tua presença e as prioridades do Senhor por qualquer outro prato, por qualquer outro manjar. Essa é a nossa oração em nome de Jesus. Obrigado pela vida do pastor Wilson e pela vida de todos os irmãos aqui nessa noite, em nome de Jesus. Amém. Vamos ficar de pé, pessoal. Quem me guia
irmãos, a gente está encerrando esse momento de louvor, de adoração e de reflexão. E tem um pedido aqui da Bruna, tá? Porque assim, a gente já vai fazer uma oração, agradecendo também pelo alimento. Mas a Bruna pediu para que após a oração, você não disperse e não vai comer ainda. Ela quer fazer uma foto com todo mundo e aí ela vai organizar. É rapidinho, tá? Se todo mundo colaborar, é rapidinho, ok? Então eu quero convidar o pastor Joel, que está aqui também, presente hoje, para fazer essa última oração. Vem cá, pastor. Eu também recebi um pedido da nossa irmã Adriana, né? A Adriana está ali no fundo. E tem uma pessoinha aí muito especial, que é o Vinícius, que está fazendo aniversário. E a Adriana me pediu para que tivesse uma abertura para a gente cantar parabéns. Então eu queria ver, Adriana, cadê ela? A gente pode fazer isso depois da foto, pode ser? Porque senão a gente vai dispersar. Deixa eu dar um recado também. Algumas pessoas aí que tiver com muito frio mesmo, quiser se abrigar aqui, ó, pode se servir aí, tá? Trazer uma cadeira para cá, tá bom? Vamos orar então com o pastor Joel, depois a foto, depois os parabéns, depois a comida, hein? Vamos orar. Senhor, nós te agradecemos porque o Senhor nos trouxe em paz e segurança até aqui. Muito obrigado, ó Deus, por esses momentos tão agradáveis, tão gostosos, ó Deus, na presença dos irmãos e na tua presença. Agradecemos pela tua palavra, pelos cânticos que foram entoados em louvor e adoração ao teu nome. Nós somos muito gratos mesmo por esse tempo que nós estamos passando aqui. E agradecemos também já pelos alimentos. Agradecemos por cada um que pôde colaborar, ó Deus, e também agradecemos muito, de uma forma muito especial, pela vida do Vinícius. Está completando um ano de vida. O Senhor conhece, ó Deus, a vida dele, e pedimos que o Senhor continue a abençoá-lo, tome, ó Deus, nos seus braços e cuide desse jovem, ó Deus, abençoe muito, de uma forma muito especial, juntamente com ele, a sua mãe e todos os seus familiares. Oramos, ó Deus, em nome de Jesus. Amém. Eu quero agradecer também a presença de todos e também nossos irmãos aí lá da Filadélfia que vieram, né? Que Deus abençoe a vida de vocês, aqueles que estão aí visitando, tá? Muito obrigado pela presença de todos aí. E quero também fazer um agradecimento aqui, antes da Bruna começar a mexer, a todos que se empenharam para esse encontro acontecer, principalmente o pessoal aí que trabalhou aqui hoje, trabalhou muito, né? Desde cedo aí fazendo muitas coisas, o pessoal que fez aí a decoração, né? Ficou tudo maravilhoso. Obrigado de coração aí pelo trabalho de vocês que fazem isso aqui acontecer, tá? Que Deus continue usando grandemente a vida de vocês. Vocês são bênçãos de Deus. Ele quer o microfone, ele quer o microfone. Ô, Fernandinho, filho, vem cá, filho. Eu prometo que é só Miguel.
Ali! Você gosta? Você quer? Oi, irmão! Vem Vai